Senhoras e senhores, o Multimídia tem a honra de apresentar o fantástico mundo encantado do Max Atacado. E a partir de agora, vocês acompanham todo o encantamento desse grande momento realizado pelo Max Atacado em parceria com a MP Marketing e Promoções. E tá animado o fantástico mundo encantado do Max Atacado. Eu vou conversar com a mãezinha aqui que tá com o bebê, a coisa mais linda do mundo. Bom dia, Alciele, tudo bem? Bom dia. Alciele, fala pra gente o que você tá achando do fantástico mundo encantado do Max Atacado. Tá tudo maravilhoso, tudo divertido. Quem tiver em casa, venha pra cá conferir. Não perca, tá demais. O que que você achou dessa iniciativa do Max Atacado? Achei ótima. Alciele, fora seu bebezinho, você tem alguma outra criança? Tem, mais dois e uma turma que veio comigo. Então tá todo mundo se divertindo lá fora? Todo mundo se divertindo e curtindo bastante. Maravilha, eu gostaria de agradecer a sua participação, Alciele, e desejar um feliz dia das crianças para os seus filhos. Obrigada. Programa Multimídia, diretamente do Max Atacado. Continuamos aqui no fantástico mundo encantado do Max Atacado, que é só alegria. Agora eu vou conversar com o seu Samuel, que está com a filhinha dele. Bom dia, seu Samuel, tudo bem? Tudo bem. Samuel, o que é que o senhor está achando do fantástico mundo encantado do Max Atacado? É um ambiente propício para as crianças, é gratificante para todos nós estarmos aqui com essa criançada, para propiciar um momento feliz para todos eles. A janelinha fecha quando está chovendo, a janelinha abre se o sol está aparecendo. Momento mais que especial no fantástico mundo encantado do Max Atacado, que já é um sucesso consolidado. Agora eu vou conversar com o Luiz Lira, ele que é gerente e já é o nosso parceiro. Eu gostaria primeiramente de parabenizá-lo por essa grande iniciativa. É isso, exatamente. Quero agradecer a todo mundo que participou aqui desse grande evento. É o terceiro ano consecutivo que a gente faz isso para a comunidade. O intuito da nossa empresa é justamente entrar na comunidade, fazer as pessoas felizes. E está aqui o grande sucesso que está acontecendo aí com grandes parceiros aí nossos. Casa cheia, é isso, Luiz? Casa lotada. Cada ano é uma surpresa. Esse ano mais gente do que o ano passado. E venha pra cá que até meio-dia tem brincadeira, tem brinquedo, tem presente, tem lanche pra todo mundo. Luiz, eu noto que a cada ano o fantástico mundo encantado do Max Atacado ganha uma proporção maior. Esse ano tem mais brinquedos, mais brincadeiras. Esse ano conseguimos aí muitos parceiros, parceiros muito bons, muito de nome aqui na cidade de Juazeiro do Norte, da região. E a gente conseguiu alavancar mais presentes, mais brinquedos. O evento está sendo um grande sucesso. Obrigada, Luiz. Mais uma vez, meus parabéns. Obrigado a todo mundo, ao pessoal de Juazeiro do Norte, da região do Cariri, por fazer esse evento um grande sucesso. E acompanhe mais imagens do fantástico Mundo Encantado do Max Atacado. Dedinho, onde está você? Estou a
aqui, estou aqui, vim pra te ver. E o fantástico Mono Encantado do Max Atacado tá maravilhoso, tá animado, as crianças estão... Agora eu vou conversar com a Angélica, ela que um dela, os dois filhinhos, para se divertir aqui no Mono Encantado Atacado. Bom dia, Angélica, tudo bem? Tudo bem, bom dia. Angélica, o que, que você tá achando do fantástico Mono Encantado do Max Atacado? Muito bom, gostei muito, meu filho tá se divertindo demais, não quer nem ir embora para casa. E o que, que você achou dessa iniciativa do Max Atacado? Foi uma iniciativa muito boa, né, para as crianças, né? Principalmente para algumas crianças carentes, né, também, né, que moram longe, veio, né, para brincar, se divertir, né? Muito bom. Gostei muito. E no próximo ano estou aqui de novo. Deus. Dia das Crianças é no Max Atacado. Vou conversar aqui com o João Gomes, ele que veio prestigiar esse evento maravilhoso. Bom dia, João, tudo bem? Bom dia, tudo ótimo. João, o que, é que você está achando do fantástico Mundo Encantado do Max Atacado? Excelente, uma ótima iniciativa do Max para promover esse evento em parceria com os fornecedores aqui da região e atendendo aí uma necessidade da região também, né? Que vem aí promover esse momento de alegria e compartilhar com todos as pessoas que frequentam aqui, que vêm aqui fazer suas compras, enfim, compartilhar esse momento de alegria. João, e as crianças, o que você está achando? Tem muita criança aqui no Max? Nossa, demais, ótimo. Tem muitas crianças aqui, tem bastante brincadeira, tá muito interessante o dia. Borboletinha.